Edição. Ah, eu vou ver você, viu? Vou virar pra câmera aqui, viu, pessoal? Agora eu vou ver você aqui. Câmara Esportes, com delírio, moda indiana, retrato, academia, pratique, tatu, estúdio, fed, pratique, suplementos, consultora, jari, freeline e turismo, Max Músculos, Agência Apolo e Centro de Estética Caroline Diniz. Próxima luta, categoria até 66 quilos. Convidamos a atleta do corner vermelho, representando a academia Apolo. Yeah.
Azul!